Vai começar, X1 contra o Little Pepe do Segue Jogo. Tô pronto, rapaziada, agora aquecimento. Vamos pro aquecimento, ó. Hoje tá bem? Hoje tá bem, vambora. Então vambora. Dito isso, então, o homem falou que hoje tá melhor do que na última vez. Pergunta pra arbitragem aqui, por que que o nome dele é João Chorão? Ele tá aqui perto da nossa cabine aqui, ó. Tá aqui, ó. Por que que é João Chorão o nome dele? Pergunta pra ele aí. É do Chorão, né? João Chorão. Vou colocar as coisas aonde? Ó, pergunta pra mim. Como é que tá? Vou dar uma e aí, tia? Tu é Jojo? Tu é Jojo? Olha quem tá na apresentação aí, o cara é fenômeno. Fogo, hein? Foi bem de viagem. E aí, beleza? É isso, hoje tá bonito aqui a festa, mano. Tá bonito, beleza? Eu tenho que levantar a bola agora mesmo pra jogar. E o X ali pra mim tem que ser 5 segundos. Lindo, um abraço pra você, irmão. Só porque eu postei o vídeo lá, que eu tava no seu vídeo lá, cara, assim, foi a pior besteira que eu fiz. Faz a entrada lá! Little Pepe Harrison. Você vai jogar. Vou passar aí as regras para vocês, tá bom? Os goleiros, eles não podem pegar a mesma parte do corpo a bola fora da área. Traz a bola de novo, por favor. Agora, nessa posição, certo? Então, eu quero começar. Obrigado por você fazer. E vocês observam o jogo pra dar dica, tá? Comemoração já sabe. Vai, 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 vai,
Vem conseguir a perna esquerda, bate por cima e leva pra fora. O campeão tem o lado do sedente que os dois estão fazendo. E o Pepe? Penteou, perdeu, ficou sem a bola agora. Tá fazendo, vai jogar! Vai jogar! Já vai passar aqui. Defende agora. Manual. Entre as pernas do goleiro. Não tem o que fazer. 1-0 pro Raston. É, o Raston saiu na frente do goleiro. Trouxe pra canhota, aquela boa ali. Ganhou na força. Conseguiu chegar na perna direita, levou pra mim do fundo, mas não passou muita coisa. Gosto de mais de tudo por ali, seguindo aí a marca de 5 minutos, quase 6. Primeiro tempo, esse segundo X1. Abriu espaço no meio tempo, deu de novo, conseguiu um chute! Tentou encarar, não conseguiu. Fica sem opção de chute. Vai tentar abrir espaço. Penteou mais uma vez, trazendo para trás. Silva agora. Chegou ali no pé, bateu pro gol de uma pneu. Fez boa defesa e sobrou a cabeça. E aí, na passividade, a arbitragem só pega a bola para encerrar a primeira etapa. Fim do jogo. 0 com o Uruguai, que foi na trave de Grosso. E pega a bola. Tá bem demais, velho. É parte do jogo. Excelência, te defende, é, papai. Respira, respira. Tô aqui, todo lado do equipe, acaba de me pôr. Vamos ver o que o treinador está achando. Ele tá caindo na pressão, já viu a carinha dele. Eu sei isso, ó. Aí você tá cansado, tá aqui tomando uma água, de boa. Vamos ver o pé. Eu tenho provocação. Isso. Ei, ei, ei! Olha! Dá um tapa! Ô, menino, te achou? Vira o pé, com a bola! Conseguiu ainda na arrancada pelo lado. Só pedir tempo. Vamos ver. Vai parar o jogo, Pepe. Pepe pediu tempo. Parou mais uma vez o jogo.
acabou de voltar pro intervalo, pode ser que essa seja. Foi o que, Regis? Foi o que? Favorecendo a quem? A gente tem que marcar tempo, viado. Tem que marcar tempo. Já falei pra você fazer o papel de treinador. Eu vou marcar, Viado. Na live. Vai, Harrison! Você vai proteger, tentou de chute, agora foi. Vai, Harrison! Mais uma vez, conseguiu o corte, o Lucas saiu para o lateral. Shootout, dois pra cada alternado. Vambora, hein? Só que tá sem perna pra bater shootout. Meu Deus! É bom, tipo assim. Vamos lá. Autorizado, vira o pé, perna esquerda, a bola desvia, deu pé, tá aqui, perna esquerda, Caduzão, Harrison, Patrício! Então, ou seja, o próximo segundo round sai com quem? Black Joe? Eu vou te amassar. Aqui, ó, ó. Não, vou falar aqui agora. Deixa eu falar rapidão. Pera aí. Escolhe alguém te desafiar. Mano, agora é o seguinte. Alguém tem que me desafiar. É porque eu já ganhei dois. E aí? Tô aberto a negociações. Vem, pode vir. Quem quiser. Agora pra terminar o massacre. Eu quero sério o jogo contra a tropa do Rio. O desafio foi feito. É, o mesmo time aí, hein, gente? Desafio. Aqui é onde o couro come e a mãe não vê. Vai começar o jogo. Aqui, ó.
Parabéns, palmas aí pro Rádio que ganhou, né, gente? Vem de longe aí. Muito bom, tamo junto. Vou levantar o kit, tá na mão. Abre aí, Digo, o que que tem? Opa! Ah, que isso? Opa! Oh, eu quero um kit! Gostei, olha isso! Eu quero um kit! Oh, esse X1 aqui tá sensacional! Olha o prêmio dos caras! Parabéns, tá na mão, os campeões. Tamo junto, aqui é Harrison, tropa do Riquinho. Você tá pagando promessa de juros. É dele. Bora, cara.